Calango-tango, lango-lango, lango-calango-tango, lango-lango, lango-calango-tango, lango-lango, lango-calango-tango, lambu-lambu, lambu-lambu-lambu, lango-lango, lango-calango-tango. Eu fiz a minha vez. Ah, eu fiz a minha vez. Vieram fazer parte da família Lívia. É isso aí, galerinha do YouTube. Contra varizes e hemorroides. Varicel, no primeiro lugar. Oh, Lívia. Venham fazer parte da família Nívias, tudo de bom. Nívia tem mais de 1.001 utilidade. Feito com as madeiras tropicais de flores da Pérsia. Vai agora. Lango, calango, tango. Tem que ter pra todo mundo. Bumbu quer respirar, bumbu quer respirar, bumbu quer respirar. Bumbu quer respirar, bumbu quer respirar. Solta esse peito pra lá, bumbu quer respirar. Solta esse peito pra lá, bumbu quer respirar. Solta o peito pra lá. É isso aí, galerinha do YouTube. Valeu. Fui. Tchau.